Nacional na ONU, porque quando foi prefeita, aplicou no seu município um plano completo de inclusão social. Portanto, meus companheiros, minhas companheiras, já ia esquecer aqui de citar os comerciários que também estão comigo. Vocês desculpem, às vezes a gente olha aqui e não vê os companheiros, mas eu sei que vocês estão sempre aqui. Alguns foram embora por questão de compromisso. Aqui nesse comitê vai ser o quartel-general da resistência, vai ser o quartel-general dos que vão eleger Lula e que vão lutar para fazer com a companheira Sandra Boy, dizer para Bolsonaro que aquela cadeira pertence ao povo brasileiro e o povo vai colocar Lula no lugar. Portanto, e a gente queria pedir a vocês de forma clara e evidente, aqui nós vamos ter que trabalhar muito, porque Bolsonaro tem muito dinheiro no bolso.
e seus candidatos a deputados federais têm dinheiro para comprar quase todos os prefeitos da Paraíba. E nós vamos lutar contra isso. Nós não temos um tostão no bolso, mas nós temos uma coisa muito simples: a vontade do movimento popular organizado, a organização popular, a coragem, a força daqueles que sabem que tem que lutar e não vão se resignar. Portanto, meus companheiros e companheiras, eu trouxe aqui, nesse palanque, deputados e deputadas federais, candidatas da maior respeitabilidade, pessoas comprometidas com a luta dos trabalhadores. E aqui está uma delas, companheira Sandra Marcos, que tem a natureza de falar sempre a verdade, enfrentar e lutar contra as injustiças. Aqui também passou o Frei Anastácio, que vocês conhecem a história dela, a juventude das companheiras da Unidade Popular, e outros candidatos que só têm um objetivo: lutar para acabar com a injustiça do Brasil. Aqui você não viu nenhum candidato ricão. Aqui você não viu um grande empresário comprando ninguém. Aqui você viu gente simples como nós, como o povo brasileiro, com a vontade de mudar. E é isso. Me despedindo de vocês. Eu vou procurar cada um novamente para a gente fazer campanha em cada cidade. Mas enquanto isso, gente, vamos fazer panfletagem, vamos mostrar para o povo, vamos contar a nossa história. Porque eu me orgulho da minha história, eu não tenho nada para esconder, porque a minha vida toda foi lutando contra as injustiças do Brasil, e vou continuar dessa mesma forma. E na Assembleia eu fiz isso. Nós temos 62 leis, nenhuma para grande empresário, nenhuma para gente gananciosa, só lei para beneficiar os mais humildes, os mais pobres, os mais precisos. Então, companheiros e companheiras, vamos concluir pedindo bem forte o voto para Luiz Inácio Lula da Silva, pedindo bem forte o voto para o governador João Azevedo, para a companheira Pauliana, para esses deputados e deputadas, candidatos aqui que estiveram comigo, que são da mesma luta nossa e que lutam pelos mesmos objetivos. A todos vocês, muito obrigado. E a vocês, um grande abraço. A vontade de estar com vocês em cada cidade para conquistar a nossa vitória, que a vitória não é de Anísio Maia, é de vocês, porque ela está sempre com vocês. Muito obrigado, companheiros. Muito obrigado. Se eu esqueci de falar algum movimento, alguma pessoa, me desculpe. Mas depois, alguém que eu esqueci, eu vou telefonar para pedir desculpa, que eu não posso esquecer nenhum de vocês. A todos vocês, muito obrigado. A luta continua. Essas foram as palavras suas.